Salve, salve, galera da Queda Livre, a Clânia Portal, dia de sol, tá fora aqui comigo, legal e tal. Mas o maluco pra se jogar do avião dessa vez é o Rodolfo, tá aqui, ó. O sujeito vai saltar de paraquedas, Clânia. Nossa. E não sabe o nome do instrutor dele. Eu perguntei, e aí? E aí que vai saltar? Galerinha! Kaique tá beleza, pronto. Olha só, quem foi esse maluco que pegar? Convidou é isso aí. Paraquedas. É isso aí, ó, o Kaique. Esse cara aqui, ó, o Kaique, vai saltar com ala. Me apresenta pra galera aí que tá contigo. Vamos lá. Aqui, ó, minha madrasta. Madrasta, aí, não vai saltar não? Minha cunhada aqui. Cunhada, vamos subir. Valeu, galera, tira a bundinha do sofá, vem saltar com a gente. É, que é da hora, vem cá. Pra cá, tchau, tchau aí.